Chegou agora pelo correio o meu Avel. Ó, tudo fechadinho, ó, lacradinho. Aqui também, ó, tudo lacrado. Lacrado. Chegou agora. Vou dar aqui o telefone pra Neidinha pra ela ir filmando enquanto eu vou abrindo. Aí você vai pegando sua caixa, Neidinha, aqui pra mim. Tá. Segura aí. E vai que tem um tijolo aqui dentro, né? Uhum. Então vai quebrado, sei lá. É, nunca se sabe, né? Oi? Não é um videocassete? Não. Oh. Uma caixa biita. Uhum. Tcharam! Tcharam. Oh. A gente vai abrir aqui. Brinquedinho novo. Meu brinquedo novo. Vamos ver se ele liga. Eu não sei nem onde é que liga, mas vamos ver se é aqui. Eu acho que não é aqui. Eu acho que é aqui. Mas já vem carregado? Deve um pouquinho de bateria. Oh! Então está tudo funcionando. Lento, lento, lento. Um dia ele começa. Caixa bonita, cara. É mesmo? Olha o teclado. Nossa, que show! E pra que eu comprei árvore de Natal? Pendurava ele aqui na É a santa. Valeu, ninguém. Obrigado. Pior, velho. Olha, bonito. Está atualizando o sistema. Esse é um RTX 2060 A65 Live. Legal, hein? Aí vou montar o Pi On. Então é isso aí. Agora vamos ver como é que ficou o resto. Abraço, galera. Canal Pi On, hein?